A Comag Eletrotécnica iniciou suas atividades em setembro de 2009, na cidade de Sorriso, localizada na região norte do estado de Mato Grosso. A Comag Eletrotécnica é especializada em elaboração e execução de projetos de instalações elétricas de baixa e alta tensão, de prevenção e combate a incêndio, de aterramento SPDA, montagem, manutenção e ampliação de quadro geral de baixa tensão, banco de capacitores e centro de controle de motores, atendendo o ramo industrial e agroindustrial. Desenvolvemos projetos personalizados para cada tipo de cliente, mão de obra especializada e a qualidade nos serviços prestados e materiais empregados. Hoje somos referência de mercado em qualidade e cumprimento dos prazos estabelecidos. Um dos nossos diferenciais é a flexibilidade e agilidade no atendimento. 24 horas por dia, 7 dias por semana, sempre primando pela qualidade total e melhor custo-benefício. Comag Eletrotécnica, assessoria, projetos e montagens eletromecânicas.